todo mundo no chão! Isto é um assalto. Melhor não tentarem fazer coisas da vossa cabeça aqui, ok? É melhor cumprir com tudo aquilo que ele disse. Ele é muito mau, yeah? Socorro! Quem é o gerente aqui? Pai nosso, nos ajuda. Oh meu Deus! Oh meu Deus! Chegou o nosso herói! Estamos salvos! Super moça! Entrega a mocota! Atira! Atira você! 12, 13, 14, 15. Isso vai vos custar 18 mil meticais. Estás a nos cobrar dinheiro? Yeah, aqui ninguém está salvo até resolver uma situação dessa chueira aí. Vocês cobrar dinheiro mesmo. Ô mascarado, só lá, né? Com todo o respeito, estás a cobrar dinheiro ao pessoal? Aham. Tem que pagar para ser salvo. Oh, mas se vocês já fazem isso aí na chat, quem sou eu para mudar a cultura? Ouve lá, life tá complicado, eu preciso de taco, mano. Vocês, comecem a juntar moedas aí. Isso aí não se faz, sabe? É por isso que não lhe chamam na Marvel. Bro, eu acho que é melhor nós vazarmos pro Blaze. Um super-herói nhonguista. Ei, tá maluco, mano. Acho que é melhor vazarmos, pá. Isso aqui não faz sentido. Onde é que estão as chaves desse país aqui? Ei, vocês dois! Façam o vosso trabalho aqui. Eu tenho que garantir essa nhonga, tá bom? Vamos embora, vamos embora! Ok, ok, pessoal, isso aqui é um assalto, yeah? É isso aí mesmo, mãos no ar!